Sabe? Salve, gente. Tô aqui, me dá um segundinho, tô apanhando, eu coloquei o meu papelão, né? Eu coloquei o meu Insta em italiano, eu tô apanhando pra descobrir como é que eu faço convite. Mas olha, Fê, eu sei que você tá aí, você tá assistindo, a live de agora é com Fê Saciotto. Fê, por alguma razão estranha, tem aqui a opção de convidar, mas você não aparece aqui dentro da possibilidade de convite, querido. Então, não sei o que que pode haver aí, Fê. De repente você tenta sair e entrar, por favor, Fê. Pronto, primeiro já me achei aqui. Fê, faz isso então. Tenta sair, por favor. E volta para eu poder te fazer o convite. Por gentileza, por alguma razão, aparece as opções aqui de fazer o convite para qualquer pessoa que está live. Já temos 12 pessoas. Mas por alguma razão eu não consigo te convidar. Tá aqui, invita para Cíntia Dotto, nossa querida amiga da Austrália, que vai estar junto com a gente do evento do dia 21, Adri Galbiati, Valex Rodrigues, tem uma turma boa, Edinho, Ana Carla, Dianita, Welton, parceiro, querido, Chico, Kikão, Kiko Azevedo, Vanessa Rosa. Muito bom, gente. Prazer ver a todos vocês aí. Vamos dar mais um segundinho para o Fê. Consegui entrar aqui. Então, por alguma razão, eu não consigo te convidar. O quadro. Participei de várias lives no Insta, mas eu sempre sou convidado. Hoje é a primeira vez que eu estou aqui fazendo convite para trazer alguém para dentro da sala. Fê, eu já fiz o convite para você, é só chegar. Mano, então. Enquanto o Fê vai se ajeitando aí também, aprendendo aonde é que ele tem que clicar. Quero dar boa noite para todos que estão por aqui. Lembrar que esse é um primeiro encontro de quatro que nós vamos fazer um por semana para preparar a chegada do encontro do dia 23 de março, Jardim de Chuva nas Cidades. É a segunda etapa de um encontro, né? Sobre jardins de chuva na cidade, teoria, e conversas. A primeira parte do evento aconteceu dia 3, 2, dia 1º de dezembro, na Escola da Cidade. Foi um seminário lindo com Luiz Orsini, Isaac Medeiros de BH. Aqui está falando que Fernando Saciotto não pôde participare. Então, eu vou aqui fazer outro convite para você, Fê. Não sei o que aconteceu. Gente, mais um segundinho. Fê Saciotto. Pronto, convidado, Fê Saciotto. Aceita aí, nego. Então, a gente fez esse primeiro encontro na Casa da Cidade, 1º de dezembro, e nós postergamos o evento que teria no dia seguinte, dia 2 de dezembro, e passamos agora para o dia 21 de março, para a gente fazer um encontro mais amplo, com mais gente, com mais atividades, mais profundo, mais bem pensado também, né? Porque a gente teve essa oportunidade de ter um espaço de 3 meses e tanto, aí quase quatro, para amarrar melhor as pontas e pensar assim com mais profundidade, com mais carinho no conteúdo que a gente queria oferecer. Então, esse encontro dia 21, ele vai acontecer de novo na Escola da Cidade. Quem quiser mais informação, acesse o link que está aí disponível no perfil da Fluxus. Tem ali o linkzinho do Linktree, e aí a partir dali acessa o site do evento no Simpla.
Para quem estiver buscando informação, também pode acessar o site da Fluxus e vai descobrir como chegar lá. E esse evento vai ser um evento presencial. Vai ter um módulo na parte da manhã em que a gente vai discutir teoria, mas uma teoria embasada em muita experiência. Vai ser aberto pela Thais Pimenta, que está aqui com a gente com a Fluxus e que está aqui na sala com a gente. Eu vou estar na sequência da abertura, fazendo uma introdução logo na sequência, dando um panorama sobre jardins de chuva, um pouco do movimento de jardins de chuva em São Paulo, que a gente tem a felicidade de participar há bons anos, aí mais de 10. Aí, na sequência, a gente tem o Fê Saciotto, que é o nosso convidado aqui da noite, que está com alguma questão, não está conseguindo entrar. E o Fê Saciotto é um parceirão que também já trabalha com a Fluxus há muitos anos. Ele tem uma iniciativa que é Os Três Arquitetura, Fê Arquiteto, e tem uma experiência de obras fantástica, tem trabalhos lindos. A gente se conheceu no projeto do Bananal Ecológico, que fica ali no Ubatumirim, com a Lu Nogueira e o Alex Abercorn, parceiros também de muitos outros carnavais e outros tantos projetos. E, ó, o Fê tá falando que não chegou o convite, mano. Como assim, velho? Eu já te mandei dois, vou te mandar outro, Fê. Vamos lá. Fê, se por acaso não chegar, tenta entrar, pega o celular aí da tua esposa, entra com o perfil dela, acabei de te mandar, tá? Persona invitata. Tenta pegar o celular da tua esposa e acessa com o perfil dela aqui, vê e me avisa, tá? Você manda uma mensagem no chat e a Jéssica me avisa aqui que ela tá aqui por perto. Ela me dá um toquezinho e eu faço convite pro teu perfil, tá bom? E, bom, retomando, o Fê é esse parceirão, a gente se conheceu há 2013 no projeto Bananal Ecológico. E a gente já fez um bocado de outras coisas. E em 2017, quando nós fomos convidados para fazer o projeto do Largo das Araucárias, do Jardim de Chuva, né? Foi um projeto conjunto com Sérgio Reis. Opa! Entrou aqui, Opa! Fê? Oh, agora foi! Agora vai. Viva! Viva, viva, viva! Tava tentando no Ah, computador não perdi. eu comecei a live com a câmera filmando a parede. Comecei bem pra caramba. Então, bom, Fê, não sei se você viu, eu tava falando um pouco aqui do Largo das Araucárias, falando um pouco da nossa história, de como a gente se conheceu, né, no Bananá Ecológico, depois no Largo das Araucárias, que foi esse projeto lindão que ainda tá aí, incrível, né? Ali do lado do Largo Pinheiros, e foi um convite do Sérgio Reis, do Nick Sabey, do Ricardo Cardim, e a gente participou, então foi realmente um projeto coletivo, né? E eu, Fê, por acaso ou não, tinha um escritório que estava a meio passo de distância ali do jardim e conseguiu acompanhar a obra de perto. E foi olhos e mãos e muita muita força aí, foi nosso braço direito e esquerdo, acompanhando a obra, acompanhando o desenvolvimento das coisas todas. Então, as fotos que a gente apresenta quando a gente fala do Largo das Araucárias, a foto antes e depois, quem já viu, é foto de Fê. Então, Fê, bem-vindo, querido. Obrigado, Gui. Prazerzão estar aqui com você e organizando, ajudando a montar esse curso, né? Muito bacana. E não, realmente, o Largo das Araucárias também eu estava pensando aí, né, nessa trajetória dos jardins de chuva, de acompanhamento, e foi meio que um pontapé inicial, né? E também um lugar onde eu conheci o Nick, né? Que é um dos outros participantes aí do curso. E que a gente começou a fazer uma série de jardins de chuva em São Paulo, né? Muito, muito bacana, assim. Então foi um pontapé inicial ali. E depois com o Nick fomos fazer o Jardim das Fiandeiras, né? Que já é um tipo outro modelo, uma vaga verde no meio da rua, com prefeitura e tudo. E depois fizemos uma série de trabalhos, entre elas aí também os que a gente vai ver da Vila Mariana, né? Eu
eu coloquei o fone aqui porque para ficar melhor para eu ouvir, mas é isso, né, Fê? Tem uma trajetória assim, e acho que tem uma coisa bacana que a gente estava trocando ideia hoje sobre essa importância de pensar projeto e obra, né? E aí, como o tema desse encontro do dia 23 é justamente essa exploração do desenvolvimento de um projeto, né? Como é que a gente desenvolve um projeto, como a gente calcula um projeto de jardim de chuva, mas não só isso, né? Como é que a gente calcula a parte hidráulica, mas como é que a gente escolhe as plantas, que tipo de plantas a gente coloca dentro de uma escolha paisagística, aí, enfim, aí o Nick vai falar um pouco mais num próximo encontro. Aí tem a Cintia Dotto, que também está aqui com a gente, que tem uma experiência incrível. Ela é líder de projetos de manejo integrado de água pluvial na Prefeitura de Melbourne, parceira já de alguns anos, foi apresentada aqui para nós pela Thaís também, que também trabalhou outros tantos anos na Austrália. E a Cintia vai partilhar também um pouco dessa história dela numa outra live. Então a gente tem uma sequência de lives e a própria Thaís também vai estar presente com a gente aqui num outro momento. Então fiquem ligados, a gente lança ao longo dos próximos dias essa agenda completa, mas hoje o tema é o projeto, né? E aí, como eu estava falando, o Fê tem essa experiência de juntar projeto e obra, mas acho que antes de falar um pouco disso, Fê, eu queria te pedir para você falar um pouco sobre as características dos diferentes projetos de jardim de chuva que você participou. Porque você já tocou dezenas, né? E aqui mesmo, via Fluxo, a gente trabalhou em projetos bastante diferentes já. A gente tocou junto o projeto da Praça da Cidadania de Santo André. A gente está tocando agora um projeto em parceria também com o Cardim, lá no Espírito Santo, da NASCO, um projeto lindo. Você tocou o Jardins de Chuva com o SESC, comigo, né, no ano passado, e a Prefeitura de Jundiaí, e tocou a obra, tocou mutirão. Depois, ano passado, mais os Jardins de Chuva nas escolas, em três escolas da Jundiaí, e convite do Gaia Social. Mas você já fez, cara, um monte de coisas bacanas, né? Então, conta um pouquinho dessa diversidade para a gente, Fê. Aquele projeto do Gaia que você tocou, no Grajaú, que também é um universo totalmente diferente. Fala um pouquinho dá uma passadinha rápida nesses perfis diferentes, só para a galera sentir um gostinho, assim, porque é bacana pensar, né? Quando a gente fala de jardim de chuva, nem todo mundo tem esse entendimento das tipologias diferentes de projeto e das diversidades de contexto, né? Porque cada lugar é muito único e ele requer uma abordagem diferente, né? Mas conta aí, Exatamente. fala pra gente aí. Sim, né? Eu acho que é muito importante até você falar, né, isso do conhecimento de campo, né, da visita ao local. Então, isso influencia muito no projeto, né? Isso por um lado, mas aí agora voltando um pouco atrás, continuando a história, né, do jardim de chuva e essas diferentes formatos, né, de contratação e de desenvolvimento de projeto, de trabalho, como pode mudar, né? Então a gente teve o exemplo aí, o começo, né, com o trabalho na Araucária, e aí pelo Gaia, que foi um curso de desenho de sustentabilidade que eu fiz em 2019. A gente conheceu em 2000, quer dizer, em 2017 a gente fez mais ou menos a Araucária, né? Foi por aí, né, Gui? E aí, em Foi 2019, eu fiz 2017. esse curso, e no fim desse curso tem um projeto, na verdade, uma ação, né? A gente forma grupos e a gente bola uma ação para realizar, de impacto, né? Então, a gente tinha muitas ideias e tudo, reunimos o grupo, e aí eu sugeri o jardim de chuva, porque jardim de chuva é fogo, né? Quando você começa a fazer, você se apaixona pelo negócio, você fala, mas é só um canteirinho, você fala, não, não. Então, lógico que eu sugeri jardim de chuva, né? O pessoal gostou, abraçou a ideia, e a gente acabou levando essa ação para o quintal de uma das integrantes do grupo, a Mara, né, que mora no Grajaú.
Então a gente acabou levando também isso, né? Porque durante o processo, a gente estava falando, não, vou fazer na Vila Mariana, mais central, não sei o quê, mas fala, bom, mas onde será que realmente, né, pode fazer uma diferença, né? Onde que não tem isso, né? Então, e daí a gente foi para lá, sem pensar, né? Todo mundo unânime, né? Vamos. E aí a gente começou um processo primeiro de pedir autorização na prefeitura, marcando uma reunião com o subprefeito. E calhou, né, do subprefeito também gostar do assunto, né? Ele se dizia meio jardineiro também, né? Gostava. Ele tinha um programa de manutenção das praças muito bem feito. Ele falou, ah, acho que eu consigo encaixar alguma coisa, né? Então aí começou um diálogo com a subprefeitura. Depois a gente veio executar com eles subcontratados também, mais alguns jardins de chuva. Fiz com eles e aí então abriu uma outra porta, né? Então a gente tem por um lado essa parte do que nas Araucárias eu conheci o Nick, né? Como eu falei, então daí juntos a gente foi fazer um trabalho por um particular, por um condomínio, né? Então por um lado assim foi teve essa frente com contratante particular, por outro com governo e depois como pouca gente, né, sabia fazer ou trabalhava com isso, e começou o um movimento dos jardins de chuva em São Paulo, né, e as subprefeituras, né, até acho que tem meta, né, eles viram que o negócio começou a funcionar, né, eu acho que e então as empreiteiras também procuravam a gente para fazer parcerias, então teve vários modelos de contratação. E aí uma delas também, né, com o pessoal da Vila Mariana, elas falaram, bom, a gente queria contratar vocês, ou subcontratar, mas através de uma verba parlamentar, né? Então também tem essas outras possibilidades, tem muita verba parlamentar, teve uma mudança de objeto da verba parlamentar que a subprefeitura conseguiu encaixar, e daí a gente pegou e falou, não, vamos conversar com as outras para tentar fazer mais, né? E rolou mais umas duas, três, então vários formatos, né? Mas agora e aí agora entrando um pouco já no tema de projetos, então o que foram vários jardins e muitas situações diferentes, né? Uns que alagam, você não tem o que fazer, uns que o pessoal que fala não, vamos fazer o jardim aqui onde alaga, né? Porque isso tem muita ideia disso, né? Clássico. Então eu falava, vamos fazer o jardim aqui que ele vai resolver o alagamento, né, da rua, assim. Mas não, a gente, ele colabora, né, mas não resolve muita coisa. Não é aí. É, cara, até ia falar justamente sobre isso também, né? Tipo, uma das coisas que a gente falar também é aonde que você coloca um jardim de chuva, né? Tem. Aonde você vai alocar o jardim de chuva? Onde você vai alocar os jardins de chuva? Como é que você pode planejar um espaço para que os jardins de chuva possam oferecer o máximo benefício que eles têm a oferecer? E até só complementando um pouco sobre antes de você falar sobre os projetos, Fê, mas no espírito do que você trouxe, né, sobre esse movimento que estão rolando nos jardins de chuva em São Paulo. É, tudo que está acontecendo, que vem acontecendo ao longo dos últimos anos, assim, tudo que, né, você está participando, da execução, do acompanhamento e enfim, palestras, uma série de atividades assim que estão rolando. Uma das motivações principais para a gente fazer esse encontro é justamente elevar a qualidade técnica, cara, dos projetos municipais, né? Porque uma coisa que tem acontecido é que a gente tem visto um bocado de projeto que se o pessoal dá um nome de jardim de chuva, mas que não é jardim de chuva. Então, eu vou aproveitar e vou pedir para você falar então, para explicar que trem é esse, que é um jardim de chuva, para ficar bem claro, né? Para quando as pessoas olharem na rua, em Sampa, que tem muita coisa com plaquinha de jardim de chuva, o que que elas têm que estar atentas, né? De um jardim de chuva estar cumprindo uma boa função. O que é o jardim de chuva? Quando é que ele cumpre uma boa função? E, enfim, mais para dar uma esquentada aqui na proposta também da conversa. Realmente, né, o projeto, como a gente começa a falar, para o projeto, né,
É muito importante assim que ele seja bem executado na obra, né? Para ele cumprir, desempenhar bem a função do jardim de chuva mesmo, né? Porque o jardim de chuva ele é um jardim rebaixado, que ele tem uma função, né, de pegar água que está escoando na superfície e infiltrar no solo, né? Ou tá recarregar o aquífero. Ele ajuda, colabora muito, né, para diminuir a questão da poluição difusa que vem com a água da chuva nos rios, né? Então ele funciona como Fala um da filtro poluição natural, né? difusa, Fê. É. Isso. Fala Ah, um desculpa, a pouquinho mais poluição sobre essa difusa poluição é a difusa. poluição que vem na água de chuva, né? Você vê muitas vezes em São Paulo, nas cidades grandes, aquela primeira chuva vem preta, né? Vem com muitos poluentes, vem com metal, vem muita coisa que o jardim segura. E algumas plantas até, né, conseguem dar conta e metabolizar isso tranquilo. E então, mas esse trabalho de campo, né, esse de conhecer o lugar, ver se bate sol, se não bate, para onde a água está correndo, é muito importante. Até o levantamento de campo ele é melhor quando está chovendo, né, porque daí a gente consegue mapear e enxergar bem para onde a água está indo. Mas é importante isso, né? E na cidade a gente tem muitos problemas muitos problemas não, né? Mas nos lotes, todos os lotes pegam água de chuva e jogam para a rua, né? Em geral, né? Essa é a dinâmica da Exato. cidade. Então, é muito importante entender para onde ela está correndo, por onde, e também se é possível fazer um jardim de chuva ali, né? Onde a gente está pensando, porque a gente tem que dar uma analisada no solo, fazer o teste de infiltração. Então, são algumas coisas que são importantes no desenho, né? No desenho desse jardim. E também o quanto, né, você quer infiltrar ou não, daí a questão de aumentar, diminuir profundidade, né? A gente consegue aumentar, porque quem vê um jardim de chuva, ele não imagina o que está por baixo, né? O jardim de chuva, ele parece um canteirinho, um jardinzinho, que ele está um pouco rebaixado em relação às outras superfícies. Então, ele capta água, absorve. Mas embaixo dele, muitas vezes a gente faz um buracão, né? Principalmente nas cidades, a gente gosta de cavar aí 1 metro para embaixo ter um leito, um substrato com bastante pedra, bastante área para receber a água, né? Então, isso que é legal, a gente consegue pegar bastante água da superfície e jogar lá para baixo, pelo menos isso a gente sabe que está segurando, né? Então, bom, mas eu acho que o trabalho de campo é muito importante para o projeto, esse teste de infiltração, a gente vai explicar bastante aí no curso, e também na visita, né? Eu acho que é legal a gente ver um pouco, saber, conhecer um pouco a teoria, mas na visita enxergar isso, também reconhecer. Então, acho que vai ser bem, bem bacana aí o curso. E tem muitos exemplos aí para a gente falar o que deu certo e o que não deu certo, né? Então, isso tem bastante experiências Super. aí variadas. Acho que essa visita de campo também à tarde vai ser linda porque vai coroar, né, o processo. Quem não tem tanta vivência, de repente vai ter esse primeiro momento na parte da manhã para entender melhor o processo de projeto, para entender os aspectos de implantação, para entender outras coisas, né, para onde a gente vai depois de fazer um jardim de chuva, né, quando a gente começa a pensar na escala da cidade. Mas a hora que você chega para campo aí que você começa a perceber, tá, por onde é que a água está entrando aqui, né? O que que está acontecendo com a sujeira? A sujeira está entrando por aqui? Ela entra por onde? Por um cano, uma canaleta, entope, não entope? O que que junta de sujeira? Que trabalho que dá de manutenção? Ou não dá trabalho? Como é que as plantas crescem? Ah, e como é que ficam as plantas, né? Porque acho que esse é outro entendimento, né? Porque muita gente acha que as plantas que são escolhidas para o jardim de chuva são plantas aquáticas, né? E é justamente o contrário. São plantas que precisam tolerar a presença de água, mas a maior parte do ano ela está seca. E a gente sabe que São Paulo cada vez mais passa por períodos de seca super prolongada, né? Eu lembro quando a gente fez aquela filmagem para aquele vídeo do Instituto Claro. Quem tiver curiosidade, quem tiver ainda não tiver assistido esse vídeo, digita lá no YouTube Jardim de Chuva Instituto Claro.
foi um vídeo lindo que o Instituto Claro fez, estava eu, estava o Nick, estava o Fê, Isso, e eu verdade. lembro do dia que eu fui fazer a filmagem lá no Largo das Araucárias, e o Nick também estava por lá, e estava um super dia seco, assim, cara, e aquela paisagem amarelada, e era um contraste incrível, cara, que você chegava no Largo das Araucárias, ele estava bombando de verde, cheio de borboleta, cara, uma paisagem inacreditável para um dia de Sampa torrando seco, assim, muito lindo, muito especial, e é isso, acho que é uma oportunidade da turma ir para campo, perceber isso, ver na prática como é que é, ver as coisas que inclusive foram erradas, né? Porque tem os erros e tem os acertos e tem também aquelas questões que a gente projeta, mas às vezes quem está executando não consegue por uma razão ou por outra seguir o projeto, acontece Exato. alguma mudança e acaba fazendo mudanças em campo e aí nem sempre essas mudanças em campo são as melhores, então a gente conseguir com a experiência, com o tempo, né, à medida que a gente vai aprendendo com as experiências que a gente vai ganhando ao longo do caminho, a gente também vai conseguindo antecipar um bocado de coisas também, que a gente já sabe, olha, naquela obra lá a gente não se deu conta e rolou tal história, e, enfim, macetes, né, que a gente vai ganhando na vida. E aí o Fê também, por conta dessa experiência das dezenas aí de jardins de chuva que já tocou pessoalmente, né, além de projetar, que já apoiou na implantação, que estava lá presente, né, no dia a dia, na escavação, no remoção de terra, no reconhecimento do solo, né, tem muitas nuances que a gente vai pegando assim na presença, né, Fê? É legal. Vai ser um passeio aí também, mesmo para ver, né? Muitos deles como é que estão. Mas é isso, né? Eu acho que na cidade esses jardins de chuva viram um pequeno oásis, né? Como essa sensação que você descreveu, porque realmente ele cria uma reserva ali embaixo, né? De água, uma resiliência grande. E aí das plantas também, o Nick que vai falar, acho que mais disso, né? Mas faz toda a diferença também. Você está falando e eu estou me lembrando aqui, você está falando um pouco da presença da água no jardim, como fica e como as plantas se desenvolvem, né? Eu estou lembrando aqui quando a gente fez aquele curso em 2020 com o SESC na Rua das Uvaias, né? Que foi no meio da pandemia, a gente foi, você estava no dia também, né? A gente estava lá de máscara, escavando não, ajeitando ali o solo e fazendo plantio e tal. Eu lembro que a hora que a gente começou a plantar, apareceu uma borboleta do nada, assim. Antes era terra batida, né? E a gente começou a fofar, começou a colocar uma palha, começou a colocar as plantas, cara. Na hora que entrou a primeira planta no chão, pum, chegou uma borboleta. E meu celular me compartilhou essa lembrança esses dias aqui Caramba, que de legal. Desse vídeo que eu fiz na hora, eu guardei aqui para a gente mostrar no curso do dia. Então, só para quem está chegando agora aí, e de repente não está sabendo por que que a gente está fazendo essa live, esse aqui é um encontro para a gente promover o evento que vai acontecer dia 23 de março na Escola da Cidade. É um curso de duas partes. Na parte da manhã, a gente vai discutir teorias e práticas. Então, a gente entre nós. Eu, Nick, Fê Saciotto, Cintia Dotto, Thaís Pimenta, a gente tem um universo de experiências super ricas em todas as escalas que vocês imaginarem, né? Fluxos mesmo fez já projeto de jardim de chuva indústria, a gente já fez projeto de jardim de chuva em loteamento, com várias tipologias diferentes, o Fê também muita coisa com a gente, com a S3, com o Nick, com outros parceiros. E a gente tem também a participação da Cintia e da Thaís. A Cintia, lá de Melbourne, vai estar compartilhando com a gente o conteúdo dela. De novo, ela é líder de projetos de manejo integral de água pluvial na Prefeitura de Melbourne, que tem um programa de infraestrutura verde. E a Cintia tem uma experiência linda, assim, de um doutorado no centro de pesquisas, né, do centro de pesquisas colaborativas para cidades sensíveis à água, ali no Nordeste da Austrália, em Brisbane,
Então, enfim, cara, se juntar essas cinco mentes aí e mais o tanto de gente bacana que vai estar junto com a gente no dia, vai ter muita coisa legal, assim, vai ter muita experiência bacana, vai ser um processo rico. E quem conhece a gente, né, que conhece o meu trabalho, conhece o trabalho do Fê, de todo mundo que está envolvido, sabe que a gente faz essas atividades realmente é para compartilhar, não tem segredinho, a gente não guarda planilhazinha escondida no bolso, não tem essa. Tudo que a gente tem, a gente põe na roda e a gente faz questão de fazer isso porque o movimento só cresce, cresce com mais força, cresce com integridade e cresce com a beleza, né, da gente poder compartilhar e estar tá no espaço de livre troca. E é muito bonito, né, fazer parte dessa história toda, né, Fê? Sim. E é nosso jeito, né, de encarar aí os trabalhos, né, nessa rede aí mais colaborativa do que de concorrência, né? E a gente quer também que o negócio seja bem feito, né, para virar um bom exemplo, porque a gente sabe que quando eles são mal executados, dá problema e a pessoa vai falar: nossa, eu nunca mais quero fazer isso, né? Que nem colocaram aí, acho que agora no chat eu dei uma olhada na questão da fundação, né? Poxa, mas se tem uma fundação próxima de um prédio, tem que ter uma distância disso, né? Então tem que observar o terreno, se tem um talude do lado, né? Então, a gente quer compartilha também com esse intuito, né? Que mais exemplos e bons exemplos sejam realizados aí. Justamente porque quanto mais bons exemplos, muitíssimo bem feitos a gente tem, mais força ganha o movimento e mais longe a gente vai, né? Então, esse movimento Jardins de Chuva, ele tem um pouco mais de 10 anos, aí deve ter uns 12 anos mais nativa, né? Queria saudar o Paulo Pellegrino, que não está aqui hoje, mas que é provavelmente o pioneiro aqui da implantação do Jardins de Chuva em Sampa. A gente tem várias figuras que participaram e que participam disso, né? Para quem não sabe, também a gente lançou Via Instituto Nova Água, que é um braço de trabalho e colaborativo meu e do Caio Ferraz. E o Caio Ferraz é um diretor de cinema, vocês devem conhecer daquele filme, bom, de vários filmes diferentes, vários curtas, várias histórias diferentes. Ele mesmo, o nosso. Ele fez o esgoto como fonte de recursos, fez o Reidratando a Paisagem Urbana com Água de Chuva, ele fez um filme do Paul Van Dyck, né, dos Floformes, e ele tem um filme maravilhoso que conta a história, que é o Entre Rios, que ele conta a história da ocupação da cidade de São Paulo e como é que isso foi, enfim, acontecendo para dentro das áreas dos corpos hídricos, né, dos rios da cidade. Então, o Caio foi esse parceirão e a gente produziu essa cartilha, lançou no ano passado, em dezembro, e quem tiver curiosidade, dá uma chegada lá no site do Instituto da SOS Mata Atlântica, e dá uma conferida também no Insta aqui do Instituto Nova Água, e a gente vai colocar ele no site da Fluxo. A gente ainda acabou não colocando, porque a gente está aguardando aí um videozinho que o Caio também produziu junto com o Fefa, que é o parceiro nosso da Fluxus, que fez umas ilustrações lindas, e ele fez um stop motion, um videozinho animado, contando um pouco. Então a gente está amarrando isso um pouquinho melhor antes de lançar do nosso lado, mas é um material que vai estar pronto aí para o evento do dia 21, para o curso. Então o pessoal vai acessar, vai ter o PDF. Uma boa parte do conteúdo que eu vou explorar, mais técnico, também está baseado nessa cartilha. Que, de novo, repito, tá, é gratuito, vocês vão poder baixar, quem já quiser fuçar lá no site, confere lá e compartilha, gente, leva adiante, nosso movimento é esse mesmo, a gente quer que mais gente faça e faça sempre bem feito. E, Fê, eu vou fechando por aqui também, porque a proposta desse encontro é ser uma boa. A Paola tá aqui, pesa socioambiental, falando que tá linda a cartilha e tá linda mesmo, gente, tá maravilhosa. A diagramação tá linda, as ilustrações do Fefa tão incríveis. A gente fez num baita capricho assim também. Tatá, parceirona aqui, Thales Pimenta. Brigadíssima, Thaís, o bração por trás de
desse evento que a gente fez no dia 4, no, desculpa, no dia 1º de dezembro, que está fazendo agora, ela que está puxando esse conteúdo, essa força e movimento. Mas então, voltando aqui, eu vi a Thaís e me perdi até, perdi o fio, mas enfim, eu estava falando que a gente vai fazer quatro encontros, quatro lives. Essa era aqui a primeira com Fê Saciotto, e o tema do encontro de hoje era projetos. Fiquem de olho, Thaís, você. Fê, você lembra quem que é na próxima semana, cara? Eu me perdi aqui. Não sei, Acho que vai acho ser que é com o Nick, né? o Nick, isso. Isso, boa. Então, semana que vem tem com o Nick Sabey, o Nick do Novas Árvores por Aí vai estar aqui com a gente, vai falar um pouco sobre a história dele com o Jardim de Chuva, a gente vai falar um pouco sobre paisagismo no Jardim de Chuva também. A Thaís é uma das responsáveis, né, por eu começar a abrir o meu campo também, porque eu só pensava em Jardim de Chuva com arbustivas, né? E claro, eu também adoro, quem sabe, quem conhece meu trabalho sabe que eu sempre falo, né, que eu adoro comer meu jardim de chuva. Então eu gosto de plantar coisas que eu vá comer também. Mas o Nick vai explorar um pouco disso e vai falar um pouco sobre arborização dentro do jardim de chuva. E a Thaís e a Cíntia me apresentaram os estudos que elas fizeram lá em Melbourne, a Cíntia em especial, mostrando um pouco disso, né? Como é que a gente pode apoiar o processo de arborização urbana com o jardim de chuvas. Duas coisas caminham super lado a lado, né? Ó, a Cíntia está aqui, vamos falar de jardim de chuva com árvore, é isso aí. Legal. E, Fê, deixa um espaço aberto aí para você fazer um convite para o pessoal, de repente partilhar mais alguma mensagem, mais alguma ideia que você queira aí. Manda ver, está contigo. Não, bacana. Acho que você falou bastante bem, e tudo. Mas vai ser é um prazer, né? Estar compartilhando, espalhando, né? Um pouco mais desses trabalhos, né? E trocando, né? Também acho que o curso vai ser muito bacana para a gente vai fazer alguns exercícios, né? Alguma coisa também para desenvolver como fazer mesmo, como realizar o jardim. E não vejo a hora de chegar. Prazer estar aí. Isso aí. Ah, eu não vou estar presencial no dia, mas eu estou aqui louco de curiosidade de saber. Eu vou pedir para a Thaís me mandar uns drops aí para eu poder acompanhar a visita. E para quem tiver curiosidade, tiver vontade de participar do curso dia 21, dá uma clicada lá no perfil da Fluxus, tem um link no perfil, na bio, né? E a partir dali vai ter um link do Linktree e ali vocês pessoas consigam chegar no presencial dentro de um limite também do espaço, mas a gente vai abrir convites para participação online daqueles que tiverem à distância e que estão pedindo para a gente, pô, Gui, queria fazer, queria participar, como é que eu faço tal. Então vai rolar, fiquem de olho, fiquem ligados aqui no nosso perfil da Fluxus, fiquem ligados no site. E essa live eu não sei como eu vou fazer isso, mas vou tentar deixar gravada. E se der certo, eu também vou subir lá no YouTube. Então, deixo aqui um abraço para todos, um desejo de boa noite e nos vemos em breve aí. Semana que vem tem mais com o Nick, dia 21 com o Fê, e no meio tempo eu e o Fê, a gente está envolvido em outros projetos de jardim. Vamos jardinar de chuva um bocado, né, Fê? Vamos, essa é a ideia. Espalhar as esponjas. Legal. Viva, queridos. Boa noite, Boa noite para agradeço. todos aí. Valeu, Até Fê. mais. Valeu, Beijão, boa noite. mano. Fica bem. Também. Um abraço, beijo para toda a turma aí. Mano, sim, Valeu. essa também.